Diferentes opiniões contribuem para uma sociedade mais democrática e igualitária. De 30 anos em Guarulhos, Choupana, a rainha das batidas, oferece a verdadeira diversidade gastronômica da cidade, esbanjando sabores, aromas e novidades. Além do tradicional churrasco com carnes pré-selecionadas e pizzas assadas no forno a lenha, o Choupana traz um cardápio variado para almoços e jantares. Tudo em um ambiente agradável, descontraído e familiar. Venha conhecer Choupana, a rainha das batidas. Faça já a sua reserva. Rua Silvio Barbosa, 21, Centro de Guarulhos. Fone 2440-0545. Programa Tribuna Livre, diretamente aí dos estúdios da TV Guarulhos. Depois também vamos para o canal 12, vamos para todas as plataformas digitais. Aliás, curta nossa página tribuna.robertosamuel e nos ajude a espalhar esse espaço que é democrático e todos podem participar. Aliás, se você quer ver alguma entrevista um pouco mais antiga, procure o nosso canal no YouTube. youtube.com/tribunalivre1 e você vai encontrar dezenas, centenas de entrevistas feitas aqui no programa Tribuna Livre, porque nós estamos aqui para falar de Guarulhos, uma cidade cheia de problemas, mas com muita gente teimosa correndo atrás, como é o pessoal do Guarulhos Web. Quer saber o que acontece em Guarulhos? Dá uma olhada aí, ó. www.guarulhosweb.com.br. Olha só quem está aí na ponta, é o Maurício Brinquinho, ele que é vereador pelo Partido dos Trabalhadores e é presidente do Sindicato dos Condutores. Nos deu uma entrevista e você pode conferir isso aí no site mais importante aqui da cidade de Guarulhos. Mais de 2 milhões de acessos no mês passado. Parabéns ao nosso amigo Décio Pompeu e também o Danilo Sanches. Muito bom. Ah, tem promoção, né, Jéssica? Tem promoção aí. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre uma promoção do Dia das Mães que nós estamos fazendo aí. É rapidinho. Quero falar da ACE Guarulhos agora, viu, Lucas? A ACE Guarulhos, ela tem solução para a sua vida e a vida do seu negócio. Vá lá, converse com o pessoal. Tenho certeza que você vai ficar surpreso com o clube de descontos, coisas maravilhosas que são feitas aí na Associação Comercial Empresarial da cidade de Guarulhos. Ô, Lucas, tá sabendo que nós estamos no Maio Amarelo? Maio Amarelo, isso mesmo. O pessoal da Guarupaz, eles estão fazendo uma propaganda muito bacana. No trânsito tem lugar para todos, só não tem lugar para imprudência. Tá certo? Tá, tem aí? Tá aí, ó, bacana, ó. Então, mês de maio você, olha, preste muita atenção que é importante a segurança no trânsito, né? São muitas pessoas machucadas, muitos acidentes. Realmente um negócio muito, muito complicado. Tá certo? Ó, a Jéssica está me passando aqui, nós vamos ter limpeza de pele, uma massagem relaxante, manicure e uma escova. Sorteio amanhã,
Olha que bacana. Você quer participar também, ô Lucas? Você não, né? Vamos para mamãe. Você participa, tá bom? Aniversariantes. Opa, vamos ver os aniversariantes de hoje. Confira agora os aniversariantes desta quarta-feira, dia 10 de maio. Cantamos parabéns para Eliana Boaventura. Francisco Ferreira, mais conhecido como Novinho Brasil. Ivo Sancho. Ricardo Agea. Sérgio Lavor. E Sérgio Oliveira. Parabéns a todos e um ótimo aniversário. Tá certo. Eu vou pedir para a Jéssica me mandar o nome do instituto lá, né? Valentina? Valentini. Então você entra no nosso, na nossa página, tribuna.robertosamuel. Você vai ver lá a promoção, você clica, você marca um amigo e você vai estar bacana, certo? E quem ganhou a promoção do Eguchi não veio buscar. Tem um prazo de 5 dias, tá certo? Você lembra o nome dele? Não, depois a gente passa o nome aqui, tá certo? Hoje nós temos o prazer aqui, aliás, eu estava querendo muito que eles viessem aqui para falar sobre a questão de pagamento de ex-comissionados da Prefeitura Municipal de Guarulhos. Está uma briga danada, um imbróglio danado, e a gente vai tentar entender. Do meu lado está o doutor Marcelo. Boa noite, doutor Marcelo. Boa noite, Roberto Samuel. Agradeço o espaço da TV Guarulhos, o espaço do programa Tribuna Livre, para ajudar a população de Guarulhos, os telespectadores do seu programa, os internautas, a compreender essa questão aí do não pagamento dos servidores exonerados em 2/1 de 2017. Tá certo. Então espero contribuir com essa questão aí, para a solução dessa questão. Bom, e do lado dele está o Dr. Wagner, é isso? É isso, exatamente, Roberto. Primeiramente eu quero cumprimentá-lo e dizer que para nós guarulhenses é um momento de grande prazer participar aqui do seu programa, porque eu sei que a maioria das autoridades aqui de Guarulhos e as pessoas que têm uma relação, um vínculo direto com os problemas da nossa cidade já estiveram aqui e ainda estarão. E eu quero mandar um abraço especial para os servidores comissionados que foram demitidos, que depositaram nas nossas pessoas, uhum, né, a confiança para que a gente pudesse batalhar e lutar para que nós conseguíssemos receber os nossos direitos que nós entendemos legítimos. Primeiro, os dois estão nesse processo também ou não? Sim. Além, nós estamos aqui também na qualidade são pleiteantes, de pleiteantes também, interessados. Bom, interessados. Antes de começar as perguntas, que muita gente vai mandar pergunta, questionamento, vamos entender o que está acontecendo para que esses ex-comissionados não tenham recebido até agora, doutor Marcelo. Vamos lá. Bom, vamos tentar um pouco resumir, porque é complicado a situação. Nós temos uma hora aqui, mas sabemos que é complicado. Nós temos um histórico, uhum, de tudo que aconteceu em volta dessa questão, né? Dia 2 de janeiro de 2017, o prefeito Guti assumiu, uhum, por conta de uma decisão judicial. Ele exonerou todos os servidores que eram comissionados pelo governo Almeida. E após isso, ficamos um tempo aguardando. Não se iniciou uma cobrança imediata. Passou o mês de janeiro, as pessoas começaram a questionar sobre o pagamento dessas verbas rescisórias. Né? Eu sou advogado, eu fiquei 8 anos no governo Almeida, eu tenho relações com muitas pessoas que trabalharam nesse governo, e esses questionamentos começaram a vir e começamos a fazer algumas perguntas, e pergunta aqui, pergunta ali, e foi montada uma comissão de ex-servidores, para levar ao governo
essa proposta, esse diálogo, para que a gente tenha a informação de quando haveria o pagamento, que até o momento ninguém dizia nada, ninguém dizia se pagaria ou se não pagaria. É, essa comissão ela chegou no Paço Municipal no começo de fevereiro. Ela foi atendida pelo Jurandir, que é secretário de gabinete do prefeito Gucci, né? E a partir dali a gente tentou instaurar um diálogo, uma mesa de conversa e negociação, e ela vem se estendendo aí durante esses 4 meses com alguns episódios estranhos, né? Nessa data, no começo de fevereiro, o Jurandir nos prometeu, nos atendeu e disse para nós voltarmos dali a uma semana que ele iria marcar uma agenda com o prefeito Gucci e com o seu chefe de gabinete, o Soller, né? Chegamos lá, depois de uma semana, a agenda não tinha sido nem marcada. A comissão esteve lá pela manhã, ficamos a manhã toda. Não tinha agenda, ninguém estava sabendo da nossa presença ali. E insistimos com o atendimento. E depois, após o meio-dia, apareceu o secretário adjunto de assuntos jurídicos e um procurador, né? Dr. Scholler, né? Scholler. Isso. E nos atendeu. E disse naquele dia, ó, nós estamos estudando a questão dos pagamentos. É, o prefeito quer uma segurança jurídica, mas vai haver o pagamento, isso com o procurador do lado, o Dr. Rodrigo Quido. E ele pediu para nós, naquele momento, mais 15 dias para que se tirasse um parecer jurídico dessa questão, né? Reunimos a comissão, tiramos uma assembleia com os outros servidores que nós representamos, informamos a eles que daqui a 15 dias, que se não me engano a data seria dia 22 de fevereiro, marcamos uma reunião para a SAGE, que hoje é a Secretaria da Justiça aqui na Salgado Filho, e chegamos nesse dia 22, fomos atendidos pelo secretário Panocchia, pelo Scholler e mais alguns secretários, mais uns procuradores. O que eles nos disseram nesse dia? Que reconheciam parte das verbas de um determinado período, não reconhecia outras verbas, mas de qualquer forma o governo iria liberar o pagamento dessas verbas, né? Inclusive eu tenho um parecer aqui que foi feito por um dos procuradores da Secretaria de Assuntos Jurídicos, e esse período que está estabelecido aqui de 2011 a 2015, imagino ser o período que ele iria fazer o pagamento que foi prometido nessa data, no dia 22 de fevereiro, 29 de fevereiro. Não ficamos muito satisfeitos com essa notícia, né? De ter como pagamento parte dos direitos que nós achamos que temos. Só que, como estamos em comissão, nós temos a obrigação de passar para as pessoas que representamos. Pedimos uma outra assembleia para o final do mês de fevereiro. Nesse dia nós falamos para as pessoas, ó, o governo reconhece as férias do período, as férias devidas ele vai pagar, inclusive seria o pagamento para a próxima semana, no início de março. E se vocês concordam com esse pagamento. E quanto aos outros direitos, nós continuaremos pleiteando ou então haveria a possibilidade de pedir esses direitos judicialmente. Alguns concordaram, outros não, mas a decisão majoritária da Assembleia foi que aceitasse esse pagamento naquele momento, que seria de todos aqueles que teriam férias conquistadas no período de trabalho, saldo de salário e 13º. 13º e saldo de salário era a minoria que tinha. São poucas pessoas que tinham. Mas saldo de férias durante um determinado período, muitas pessoas têm esse direito adquirido, né? As pessoas aceitaram esse pagamento. Passou-se o fim de semana, na terça-feira, as pessoas começaram a ligar no Departamento de Recursos Humanos, perguntando quando que esse recurso entraria nas contas, né? Estranhamente, no Recursos Humanos, ninguém sabia
dessa informação. Não tinha chegado nada para lá. Não, não tinha chegado nada. Isso em uma reunião feita na Secretaria de Assuntos Jurídicos. Nisso o Dr. Wagner pode concluir, até mesmo me auxiliando, ligamos para o secretário adjunto Scholler e perguntamos sobre esse pagamento, né? se podemos confiar na palavra dele, se seria efetuado o pagamento desse período dessas pessoas que têm as férias. E o Scholler estranhamente falou que não, o acordo que foi feito não seria cumprido, quem tinha que receber já recebeu, não, ele foi com essas palavras que ele disse ao telefone para mim e para o Dr. Wagner. As pessoas que tinham que receber já receberam, aquele acordo que nós fizemos na sexta-feira não tem validade e não será pago. Esse foi o primeiro dos muitos episódios que eu pretendo relatar aqui. Bom, vamos tentar ser bem rápido aqui, porque, como eu digo, é bastante complicado. Doutor, teve muita conversa, muito papo, mas peraí. Como é que, aliás, veio uma pergunta aqui bastante interessante, podemos até começar por aí. A Maria Terezinha Constantino gostaria de saber sobre qual regime esses comissionados foram contratados. Eu acho que por aí, doutor Wagner, a gente já poderia esclarecer alguma coisa. Porque sobre qual regime os comissionados foram contratados, até para deixar claro o que eles têm direito ou não, doutor Wagner. A contratação, ela se dá por conta do contrato de comissionamento, que é constitucional. Se eu não me engano, o artigo 73 da Constituição Federal permite aos governantes que eles nomeiem, né? Uhum. Sob cargo de comissão, pessoas para auxiliar no mandato. E nesse caso, ele faz o projeto, manda para a Câmara Municipal, a Câmara aprovando, ele nomeia as pessoas. Uhum. Então, o cargo de comissão é um cargo, vamos dizer, tecnicamente apartado, porque ele é diferente do seletista. Ele é diferente dos servidores que são efetivos, concursados, né? Porque o funcionário comissionado, o servidor comissionado, ele não passa pelo certame do concurso público. Só que tem alguns detalhes técnicos, que são inclusive os detalhes que foram questionados em juízo, que... As pessoas que estão contratadas em cargo de comissão, eles não podem exercerem os mesmos serviços, as mesmas atividades funções. E as mesmas funções do servidor que é efetivo, uhum. Que ele passa pelo certame e é efetivo, ele não depende do mandato do governo para permanecer no trabalho. Essa é a diferença. E como foi questionado em juízo, foi feito um acordo entre o tribunal e o prefeito Almeida de que esses cargos eles teriam validade até o dia 31 de dezembro, para até que não desguarnecesse o governo, né? E não mandasse 1.900 funcionários embora de uma hora para outra. Então foi feito um pacto, um acordo entre o tribunal e o prefeito, que foi documentado, e isso assegurou ao prefeito ter aqueles cargos comissionados até o dia 31. Bom, o senhor está esquecendo... Só concluindo, Samuel. Só para uma... Antes dessa lei, já havia pelo menos 5, não é certo, Sim. doutor? Isso. Que foram 5 leis porque o Ministério Público entendeu que havia um número muito grande de comissionados. Aí determinou a exoneração. E isso é um dos problemas. O prefeito Almeida, ele criou uma nova lei. E o que ele fez? Ele transferiu todos os cargos para essa nova lei, perfeito? Veja, existia, isso 5 vezes. Desculpa te interromper, existiu um ponto que não pode ser desconsiderado. Uhum.
A condição era para que o prefeito exonerasse ou criasse um projeto que adequasse a situação de acordo com a Constituição. Ele tinha prazo, inclusive, para mandar para a Câmara um novo projeto para regularizar aquela situação. Foi por isso que tem 3 ou 4 projetos, até que culminou no último, que foi feito essa composição. Exatamente isso que aconteceu. Eu vou respeitar a sua opinião. Tá. Mas lembrando, não é opinião. Assim, a minha visão foi um pouco diferente, desculpa. Desculpa, eu falei, não estou querendo contestar não, a minha questão, não. Eu não acho não que aqui é o debate mesmo. Para responder a pergunta. Por favor, doutor Marcelo. Para responder até a pergunta da companheira aqui que perguntou, da internauta. Eu vou até pegar o nome dela aqui. Foi a Maria Terezinha Constantino. Os cargos em comissão, eles são uma espécie de acesso ao serviço público. É regulamentado constitucionalmente, o doutor Wagner disse. Sim. É uma forma de acesso. E são estatutários porque a Lei 14.2968, ela estabelece isso em seus artigos, que todas as pessoas no município que acessam no cargo em comissão, elas têm o mesmo direito daqueles Perfeito. Que possuem o acesso em concurso. Tá? Uma grande que eu vejo, uma grande fumaça do bom direito que eu vejo para as pessoas que estão nessa situação de exonerados dessa última lei, é que o prefeito Guti, agora que ele mandou o projeto 1741-2017, que acabou de ser aprovado, ele retira esse artigo da lei. Qual é o artigo? Desculpa. Ele retira o artigo 238, que diz que os servidores comissionados são estatutários. A lei que ele apresentou, ele retira esse artigo da lei. Ou seja, se ele retira é porque ele reconhecia antes que essas pessoas têm a função, exerciam a função comissionada como estatutários, e o Estatuto do Servidor Público lhe garante os direitos que nós estamos cobrando. Que seria o quinquênio. O quinquênio. Sexta parte. E, na verdade, a sexta parte é uma discussão que está havendo na prefeitura. Uhum. A prefeitura não está pagando. Perfeito. O quinquênio, os proporcionais de férias e as férias adquiridas. Deixa eu só registrar um pouquinho. Quero agradecer o pessoal que está nos acompanhando pelas redes sociais. Aliás, eu vou pedir para vocês compartilharem aqui para que a palavra do doutor Marcelo e do doutor Wagner vá para mais e mais pessoas. Viu? Então, vamos compartilhar aí. Agradecer ao Mikael, Hugo de Pinha, a Priscila, a Amanda, o Turcão está aqui, ó, lá dos Falcões, o Eduardo Eguchi, Marquinhos do Pimenta, a Maria Pereira, a Sandra Silva, o Ricardo Ferrante, grande jornalista, a Lu Oliveira, André Alves, André Siqueira, Kátia Gomes, olha, é uma infinidade de pessoas. O Eduardo Eguchi, ele é um empresário, ele está perguntando, boa noite, esse processo está correndo na Justiça Trabalhista? Explica essa questão trabalhista existe uma diferença, né? Na questão da competência processual. Roberto, né? Isso. Isso, na verdade, ainda não existe um processo formalizado. Uhum. Nós estamos fazendo uma luta pelo reconhecimento desse primeiro direito. Primeiro, uma luta política para o reconhecimento. Para que ele reconheça que nós temos esses direitos judicial. E que se evite uma luta judicial. Sabemos que um processo judicial contra o serviço público pode demorar aí até 20 ou mais, ou 20 anos ou mais, para que se tenha uma decisão definitiva, contando ainda com os precatórios, alimentares ou não, que pode ser essa questão, que também tem uma fila que deve ser respeitada. Uhum. Então, as pessoas que nós representamos, elas estão passando necessidades hoje. Nós estamos falando de pessoas que hoje não tem dinheiro nem para comprar remédio, que na última semana eu mesmo doei do meu bolso recurso para uma pessoa entre essas que foram exoneradas, para ela comprar remédio para epilepsia para a filha. Então, como é que essa pessoa que não tem o que comer hoje, ela consegue aguardar uma decisão judicial daqui a 20 anos? Não consegue. E eu gostaria de voltar, acho que eu vou até dar uma resumida, Roberto Samuel. De toda essa disputa de direitos, de toda essa mobilização que nós estamos fazendo para que o prefeito reconheça
esses direitos, o Dr. Wagner começou a falar da modulação de efeitos. O Tribunal de Justiça emitiu uma decisão numa ação direta de inconstitucionalidade. E essa decisão, ela foi modulada, inclusive eu tenho ela aqui na minha mão, se alguém quiser gravar o número, eu acho que depois dá para puxar pelo vídeo. Mas pode falar. O número para a pessoa procurar? O nome da DIN é 20-74201-70-2016. Repete de novo para ficar mais fácil. 20-74201-70-2016. Com esse número... Tem que consultar no Tribunal de Justiça, né? Você consegue pesquisar no Tribunal de Justiça. De São Paulo. Essa DIN, ela julgou como inconstitucional a última lei criada pelo prefeito Almeida. Só que ela, no julgamento, ela modulou. O que é uma modulação? Você determina uma data para que a sentença tenha validade, que ela tenha vigor. Ela modulou para 1º de janeiro de 2017. Ou seja, até o dia 31/2/2016, todas as pessoas que estavam vinculadas aos cargos da lei que foi declarada inconstitucional estavam seguradas por um cargo legal. O cargo se torna legal a partir de 1º de janeiro de 2017. Por isso que o prefeito Guti assume e cumpre a decisão da Esse modulação. Esse pagamento é legal? Vocês são dois... advogados. Sim, eu ia chegar nessa questão. Isso. Por isso que o prefeito Guti vem e cumpre a modulação. Cumpriu, ok. Todos aqueles direitos que foram gerados por essa lei, eles têm legalidade, eles têm obrigação de serem pagos. Tem uma outra questão que é a continuidade das outras leis, que é uma questão que você vai buscar a fundamentação dentro da Justiça do Trabalho, que é aquela fundamentação sobre o serviço efetivamente prestado, né? Que o trabalhador não pode ser prejudicado se o serviço foi efetivamente prestado. Ou seja, segurança jurídica para o pagamento há. Primeiro dentro da modulação, porque tem uma data que se inicia a partir de 1º de janeiro de 2017, se os cargos não, se as pessoas não tivessem sido exoneradas, a partir dali se gerava a ilegalidade. Antes não. Ou seja, todos os direitos gerados têm validade, até mesmo aquelas obrigações que foram feitas para esses servidores. Eu mesmo fiquei 8 anos nesse governo que se passou. Eu participei de vários projetos, um deles que eu participei com muito empenho bem no começo, em 2009, foi a estruturação do casamento coletivo. Ali eu assinei vários documentos, depois fui para a Secretaria de Assuntos Jurídicos, Secretaria de Assistência Social. Se não for reconhecida essa modulação, tudo aquilo que eu assinei pode ser também declarado... Pode ser contestado. Pode ser contestado. São dois pesos e duas medidas. Aquilo que for de bom para o governo, então serve. Aquilo que traz para ele uma responsabilidade, que é a responsabilidade de pagamento, não serve. É o que ele está fazendo conosco. Estou acompanhando aqui. Eu estava tentando pegar o pessoal aqui, que nós estamos com muita gente nos acompanhando. E eu queria entender basicamente... Bom, vamos para o comercial, então? Vamos para o comercial, aí já vai para o direto da redação? Perfeito, e a gente já volta aqui com o Dr. Wagner e Dr. Marcelo. E vocês podem mandar perguntas relativas ao processo dos ex-comissionados da... Eu ia falar da Câmara, da Prefeitura Municipal. Rapidinho. Consultório Odontológico Doutora Gisele Cristine. Em um ambiente confortável, com estacionamento para os pacientes, oferecemos tratamento especializado em ortodontia, clínico geral, pediatria, próteses, implantes e muito mais. Venha conhecer o nosso consultório e faça já o seu orçamento. 4378-5941. 4378-5941. O nosso consultório fica próximo ao PA Paraíso, Avenida Silvestre Pires de Freitas, número 1041.
Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520-4965-1745 ou 96769-4434. Você, motorista autônomo, venha fazer parte do nosso sindicato, o Sindi Lotação. Desde 1999, oferecemos diversos serviços para os nossos sindicalistas, como departamento contábil, consultoria jurídica com recursos de multas, exames toxicológicos, entre outras vantagens. Conheça a nossa sede na rua Padre Cláudio Arenal, número 349, Vila Fátima, Guarulhos. Telefone 4964-6157. Presidente Cícero Mossoró. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Serviços e Informações Guarupá. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco. Ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Seja bem-vindo a mais um Direto da Redação. Confira as principais notícias desse dia 10 de maio de 2017. E faleceu ontem no estado de Minas Gerais, aos 75 anos, o ator Nelson Xavier. Segundo informações médicas, o mesmo veio a falecer devido às complicações pulmonares que já vinha se tratando há algum tempo. E no próximo sábado, das 9 às 12 horas, a Universidade de Guarulhos promove uma palestra sobre homofobia e resistências. O evento será aberto ao público e será realizado aqui no Campus Centro, no Anfiteatro C, na rua Tereza Cristina, número 88. O ministro Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, votou ontem pela condenação do deputado federal Paulo Maluf, do PP. A condenação é por lavagem de dinheiro e movimentações de 15 milhões de dólares entre 1998 a 2006. E para finalizar, vamos falar de futebol. Duas equipes do estado de São Paulo entraram em campo hoje, definindo suas vagas em respectivos campeonatos nacionais e internacionais. O Corinthians está no Chile para enfrentar a Universidade de Chile e pode perder até por 2-0, já que na primeira partida aqui na Arena Corinthians a equipe venceu por 2-0. Já o Santos, pela Copa do Brasil, também pode perder por 2-0, jogando contra o Paysandu, e aí vale a classificação para a próxima fase dessa competição nacional. E essa edição do Direto da Redação termina aqui. Espero você na próxima. Até mais!
Muito bem, voltamos aqui com os doutores, doutor Marcelo e doutor Wagner, eles que estão encabeçando aí essa luta pelo pagamento dos ex-comissionados da Prefeitura Municipal de Guarulhos. São mais de 1.900, quase 2.000 pessoas que estão nesse processo, a coisa está bastante complicada. Antes que a gente esqueça, doutores, a Kátia Gomes, ela fala, faz uma questão. Faça a minha pergunta, ela pede, sobre a licença-prêmio. Seria pago ou não caso fossem pagos? Licença-prêmio, por favor, doutor Wagner. Nós entendemos que, uma vez que nós somos equiparados aos servidores devido ao comissionamento, aos estatutários, os direitos são iguais. O serviço foi prestado e nós temos direitos de receber tudo. Tudo que eles têm direito a receber, teriam direito se fossem demitidos, nós também temos todos os direitos. É igual. Então, o que falta, na verdade, na minha opinião, é vontade. Vontade do governo. Ele insiste na questão de que ele não tem respaldo jurídico para fazer esses pagamentos. Aí, nós da comissão, eu, doutor Marcelo, inclusive, a gente conversa. Ora, se o prefeito tem lá 100 e poucos procuradores, ele tem lá advogados, ele tem assessoria jurídica a mais ampla da cidade de Guarulhos. Se ele precisa de um respaldo jurídico, se a assessoria dele não tem condição de dar e os procuradores do município não têm condição de dar, ele deve recorrer ao tribunal e procurar lá esse apoio jurídico que ele precisa. Eu tenho certeza que, em outras questões, se ele tiver que resolver problema da nossa cidade, que ele precisar de respaldo jurídico, ele vai procurar no tribunal. Eu não tenho condição de fornecer esse respaldo para ele. Até porque existe um parecer aqui, como o colega Marcelo já falou, do procurador, o doutor Jurandir, que assegurou a ele que os servidores demitidos têm direito a férias, 13º e saldo de salário para quem houver. E ele não entende esse parecer do procurador do município como um respaldo jurídico para ele cumprir esse compromisso com os demissionados. Rapidamente aqui, deixa eu só registrar o pessoal que está nos acompanhando, a Cristina Antônia Vereda, parabéns aos advogados que têm nos representado muito bem. A Tatiane Tiburcio nos acompanhando, a Kátia Gomes, vocês responderam sobre a licença-prêmio, né? O Renato Lacerda Manso, dando boa noite para nós. Jaciara Nascimento, dando parabéns para o programa. A Dida Velar, grande Marcelo, que você continue sua força na luta para que o prefeito e o vice paguem os comissionados. Ela faz uma brincadeira dizendo que o Zeituni é o prefeito. André Siqueira, muito bom mesmo o programa de hoje. O debate está esclarecendo muitas coisas. Obrigado, André Siqueira. Ele está dizendo que está indo para o Taboão assistindo no ônibus. Muito obrigado. Rodrigo Cunha, parabéns, Roberto, pelo excelente programa. E hoje, em especial, com meu ilustre amigo e colega de profissão, doutor Marcelo. Sucesso a ti e aos advogados nessa luta. Ezequiel Pedrosa, se você tem direito, porque Sebastião Almeida não pagou? Bom, não pagou, já é uma outra questão. A briga não é essa aqui. Lu Oliveira nos acompanhando, Micael nos acompanhando, Damaris Santana, gostaria de saber o endereço do doutor, preciso falar com ele, Damaris Santana. Acho que existe alguma forma de contato, tem Facebook. Facebook, Marcelo. Procura, Santos. Qual que é o seu Facebook? Passa para Marcelo Santos Cruz. Olhando ali para a câmera. É Marcelo Santos Cruz, @hotmail.com. Aí mandou um e-mail para ele, muito bem. Sérgio Antônio da Silva nos acompanhando, Márcio Quina. Está dizendo que você está se postando como sindicalista. Bom, não entendi. Tá. O André Alves nos acompanhando, dando boa noite para nós.
o Sérgio Antônio da Silva, o Eduardo Eguchi, aquele que, o senhor falou no, Boa noite aos convidados. Ele está perguntando se esse processo está correndo na Justiça Trabalhista. O senhor falou que ia fazer esclarecimento. Eu não concluí aí. Se ainda. Posso fazer? Por favor, doutor. Sim, é Sérgio, né? Eduardo. Eduardo Eguchi. Eduardo, esse processo, ele ainda tem uma decisão. Essa decisão não está transitada e julgada, uma vez que, para facilitar, ele não está finalizado. Uma vez que houve recurso e ainda está em andamento esse processo. Pode ser que lá no tribunal isso tudo retorne com uma modificação, entendendo que os cargos não são o que foi definido aqui na ADIM, e todo esse processo acaba e o governo nos paga e nós sigamos nossas vidas aí felizes para sempre. Olha que beleza. Rapidamente aqui, estou tendo uma informação da nossa colega aqui, Liliana Marciano. Ela está dizendo que nessa quinta-feira, dia 11, a partir das 10 horas, a Casa André Luiz vai receber verba no valor de R$100 mil. Destinada pelo deputado Gileno. Uma coisa boa. A assinatura do convênio será no Palácio dos Bandeirantes, no Morumbi. A maternidade JJM e a Casa de Davi também receberão verbas parlamentares destinadas, espera um pouquinho, destinadas pelo deputado. Olha que coisa bacana, hein? Bom. Dinheiro para Guarulhos sempre muito bom, muito bom. Pode continuar, doutor Marcelo. Voltando à questão, Roberto, Eu estou insistindo muito nessa questão. Não, mas por favor, deixa bem claro. Essa questão do entendimento político do prefeito, por quê? Lá no começo eu disse que nós montamos a comissão, tentamos o diálogo, estamos tentando até hoje. Né? E no último episódio, antes das manifestações que estão ocorrendo pela cidade hoje, e eu gostaria de salientar e parabenizar a todos aqueles que estão fazendo parte desse grupo, dessas manifestações, tanto nas redes sociais quanto presencialmente, que são manifestações democráticas, ninguém está atrapalhando os eventos, ninguém está tumultuando a cidade, ninguém praticou qualquer ato de violência e a nossa orientação é para que não seja praticado mesmo, que sempre continue uma manifestação democrática pedindo aquilo que nós achamos de direito. E nessa última tentativa de conversa com o prefeito, quando nós insistimos que a decisão é política e não uma decisão técnica jurídica, isso ficou claro, né? Nós fizemos uma reunião com ele na segunda-feira, agora no dia 10/4. Nessa reunião veio após uma manifestação, após o Scholler ter quebrado esse suposto acordo que foi feito com nós para pagamento das férias. E aí fizemos uma pequena manifestação lá no Paço Municipal, o prefeito nos atendeu, o prefeito Guti e alguns secretários, né? E nesse dia ele fala com todas as palavras, eu quero pagar, eu estou atrás de segurança jurídica e eu proponho a vocês que vocês nos ajudem, que amanhã vocês se reúnam com os procuradores do município E vamos todos estudar esse caminho junto. Isso foi o prefeito Guti que falou. Inclusive tem no meu Facebook o vídeo dele falando isso. Inclusive ele faz uma brincadeira na fala do Dr. Wagner. Ele fala, não, eu vou pagar, mas parcelado, né? Porque a gente não está nessa condição. E desde o começo dessa demanda, nós chegamos até o governo falando que precisamos de uma resposta, apresente um cronograma, nós sabemos a dificuldade que você assumiu a cidade, um governo legítimo que assume a cidade com os seus projetos, com as suas vontades, com as suas dificuldades. Tudo isso foi colocado para todas as pessoas que nos atenderam. Ninguém chegou lá no gabinete do prefeito e falou, me paga amanhã porque eu tenho direito. Não, nós dissemos, nós temos o direito e esperamos que você nos apresente um cronograma de pagamento. Não foi nada imposto, e sim uma mesa de negociação. Nesse dia ficou marcada uma reunião para terça-feira, dia 11. Esse foi, eu acho que, aonde nós temos aí determinado como é uma ação política desse governo, não pagamento. No dia 11, o secretário Nilson Gonçalves nos atende, não tinha procurador, foi muito estranho, porque nós chegamos,
uma comissão, não tinha nenhum procurador ali, ele, o Guto tinha falado na segunda que teria, e aí o secretário Nilson Gonçalves e mais dois secretários lá, que eu até anotei o nome de um aqui também, eles nos atenderam, sentamos à mesa, começamos a conversar, ele apresentou um áudio lá, alguma coisa, e ele disse, ó, senhores, isso foi em mesa, foi para a comissão, eu tenho como provar, eu não iria fazer uma afirmação dessa sem ter a certeza, sem ter o respaldo do que eu estou falando. Ele em mesa ele falou, a questão não é judicial, não vai haver pagamento por questões políticas. Né? Isso é o mais sério de todo, de tudo isso que está acontecendo. O secretário Nilson Gonçalves falou com todas essas palavras, a questão é política e não vai haver pagamento. A partir desse momento, o movimento se torna político e incontrolável. As pessoas querem buscar aquilo que elas têm direito. E se o governo se posiciona dizendo que a questão não é judicial, e sim uma questão política de perseguição contra os funcionários do antigo governo, a questão hoje se torna uma disputa política, onde nós queremos ainda sermos ouvidos, ainda nós queremos ter os nossos direitos atendidos, queremos ainda ser reconhecidos e que o prefeito nos escute, né? E que definitivamente ele nos pague e apresente o cronograma. Mas o que nós não podemos ficar é refém de uma decisão política e não jurídica. Que nem o Rodrigo Silva, ele faz uma questão. Ó. Segundo o raciocínio do nosso amigo, então, o Almeida não cumpriu uma determinação judicial. Poderíamos interpretar que agiu de má fé? Segundo o artigo 37 da Constituição, os comissionados não estariam amparados. O 37 é aquele que vocês devem lembrar, eu até peguei aqui, ele fala exatamente sobre a administração pública, direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, Distrito Federal, Município, obedecerá aos princípios da legalidade e tal, que tem essa questão aqui, que nós tínhamos até falado, né? Doutor, a pergunta do nosso amigo Rodrigo Silva. Repita a pergunta. Vamos lá. Ele fez uma série de... A pergunta é o seguinte no final, né? Segundo o artigo 37 da Constituição, os comissionados não estariam amparados? Ele diz que, no raciocínio que está sendo colocado, o Almeida não cumpriu uma determinação judicial que seria exonerar todos no dia 31, deixando para o próximo governo. Poderemos interpretar que é de má fé, doutor Wagner? Não. Não exatamente por conta do que o doutor Marcelo explicou e que anteriormente eu disse que houve uma composição entre o tribunal e o governo. Para que a gente não fique falando aqui muito termo técnico, porque o nosso programa e o nosso objetivo é falar com toda a população. Perfeito. Não só com advogado e nem só com técnicos. Então, na verdade, foi feita uma modulação. O que é a modulação? A modulação é o instituto que o Tribunal de Justiça permitiu ao governo que mantivesse esses cargos até o dia 31 de dezembro. É por isso que, com essa modulação, ele pôde continuar tendo esse pessoal trabalhando, pagando salários e etc. Nesse período, teve funcionário que teve férias, teve funcionário que foi exonerado, que recebeu e etc. E tudo. Então, ou seja, durante esse período, o processo correu, mas devido à modulação, tudo seguiu o seu curso normal. Não houve ilegalidade. Perfeito. Como o doutor Marcelo disse, a ilegalidade seria se continuasse com os cargos após essa data. Com a mesma lei. Com a mesma lei. Perfeito. E isso não houve. Ou seja, o prefeito Almeida, ele não cometeu nenhuma ilegalidade de acordo com... Nem agiu com má-fé. Nem má-fé. Perfeito. De acordo com o processo. Com a decisão judicial. Perfeito. Porque se tivesse uma determinação, olha, no dia X, o senhor tem que exonerar todo mundo, e ele não o fizesse, aí sim, ele estaria, inclusive,
incorrendo no crime de responsabilidade fiscal, porque ele fez pagamentos, os atos desses servidores, né, junto à municipalidade, são documentos, audiências, uma série de eventos aí que foi elaborado por esses servidores. E todos eles são válidos até o dia 31 de dezembro, que é a data da modulação. Perfeito. Todos os funcionários estão nesse movimento, os 1.941, não? Bom, você tem contato com todos? Sim. Vocês estão tendo reuniões? Como é que está isso? Roberto, nós temos hoje, vinculados direto ao movimento, cerca de 700 pessoas. Caramba, muita gente. E esse número ele vem aí crescendo, porque todos os dias, devido aí até mesmo a nossa movimentação, todos os dias esse movimento vem crescendo. Vem crescendo nas redes sociais, vem crescendo pessoalmente, vem crescendo aquelas pessoas que não podem participar diretamente porque não tem recurso financeiro, a realidade é essa. Tem muita gente que não tem dinheiro para pegar ônibus vindo do Pimentas para cá. Sim. Então está ficando pessoas se manifestando no Pimentas, pessoas nas redes sociais, pessoas nos encontram nos dias de movimentação aqui pelo centro da cidade. E esse número tende a aumentar, porque várias pessoas que ainda não estão cobrando essas verbas rescisórias, esses direitos, elas estão esperando nomeações do governo Gucci. A gente tem que deixar isso claro também, que tem pessoas ligadas a todos os partidos. Isso aqui não é um movimento de esquerda, não é um movimento do partido A ou partido B. Não, é um movimento de trabalhadores que exerceram o seu trabalho nos cargos em comissão no último governo, independente do partido que ele está vinculado. E algumas dessas pessoas estão aguardando hoje serem chamadas de volta por conta dos seus vínculos com os vereadores que estão na Câmara hoje. E os vereadores da Câmara? Os vereadores, eles... Já que você tocou nesse assunto. Todos eles compreendem que nós temos direitos, a maioria deles, inclusive alguns já tentaram intervir por nós. Recentemente o Rafa Zamproni, o Geraldo Celestino, vereadores até da base do prefeito, eles tentaram intermediar uma conversa com o Gucci. O Gucci, ele voltou a falar que vai aguardar uma decisão judicial, que talvez nem ele será o prefeito, né, quando essa decisão vir, para que lhe dê segurança jurídica, e nem os próprios vereadores estão compreendendo a posição dele. É isso que nos passa. Só para concluir, ontem o Eduardo Carneiro ele deu uma declaração dizendo que o Gucci falou, inclusive a declaração que está no jornal hoje, que o Gucci falou que não vai pagar. E aí, um pouco antes disso, eu estava na sessão e eu mostrei esse parecer que eu mostrei aqui para você. Para ele? Na mão do doutor Eduardo Carneiro. Ele leu o parecer e ele olhou assim para mim, vocês têm razão. Sabe? Então, isso que é o líder do governo. Ele não disse com essas palavras, mas a hora que ele viu o parecer que reconhece essas verbas, ele olhou para mim assim. Eu falei para ele a questão do secretário Nilson Gonçalves, ele também meio que se assustou. Então, é uma disputa política feita em cima de trabalhador, em cima de pessoa que está passando fome, que está passando necessidade, que realmente exerceu o serviço para o município. É muito difícil de se compreender. 2 minutos finais. Nossa, passou rápido o programa de hoje, hein? Um minuto e meio. Doutor Wagner, um minuto e meio, então eu vou te dar mais ou menos uns 60 segundos, uns 35 segundos. Ô, Roberto, eu quero aproveitar esses 30 generosos segundos que o senhor me concede para dizer o seguinte. Precisa ficar claro para o prefeito e para toda a sociedade guarulhense que nós não temos aqui interesse em atrapalhar o trabalho do governo, nós não temos interesse em criar nenhuma animosidade entre nós e os membros do governo. A nossa mobilização ela é pacífica, mas ela vai continuar. A nossa comissão ela tem um objetivo único, que é receber as nossas verbas, e nós não nos cansaremos, pelo menos da minha parte, eu posso garantir,
que vou usar de todas as minhas forças aqui em Guarulhos ou nos tribunais, mas que nós iremos receber. Eu tenho fé em Deus que nós prestamos um serviço para o município. Eu, por exemplo, trabalhei 3 anos e meio, não tirei férias porque não tinha funcionário para me substituir. Então eu tenho...